Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim, eu estou bem, graças a Deus. E sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Então, pessoal, acabei de chegar do serviço, tô toda descabelada, minha cara de cansada, mas vai assim mesmo. E o vídeo de hoje é aquela tag O que tem na geladeira e é em collab com a minha amiga Ed. O canal dela é Coisas da Ed. Eu vou deixar o link do canal dela aí embaixo na descrição do vídeo. Então, assim que acabar esse vídeo, vocês correm lá e vai assistir o dela, porque tá muito legal. Vocês vão ver que não tem quase nada na minha geladeira. E antes que vocês mandem eu criar vergonha no mercado fazer compras, a gente ia ontem, sexta-feira, no caso. Aí começou a chover, meu marido foi plantar e não teve como a gente ir na cidade fazer as compras. E outra que a gente come no serviço, então a gente quase não faz refeição em casa. Então minha geladeira tá quase vazia, mas não é por preguiça de ir no supermercado, não. Então, vem comigo. Então, vamos começar por aqui. Aqui a gente tem sorvete. Aqui tem queijo ralado. Aqui tem uma carne, que eu não sei por que ela tá aqui, porque as carnes ficam lá no freezer. Eu não deixo aqui porque é muito pequeno, aí vira uma bagunça. E aí fica aqui as linguiças que eu deixo aqui separada, fica mais fácil de pegar, né? Aqui nessa gaveta não temos nada. Aqui temos uma massa para lasanha. Aqui temos um resto de presunto. Fica assim nessa embalagem porque a gente compra a peça inteira, né? A gente não já compra fatiado. E ali tem um restinho de palmito, já tá acabando, só um restinho mesmo. Aqui temos um potinho com pimenta. Aqui temos refrigerante, ovos. Ah, esse negócio aqui é... Como que fala, gente? Rapadura com amendoim. Aqui temos umas gomas de tapioca. E aqui temos um frango que tá descongelando para me fazer agora na janta. E aqui nas verduras, temos uma maçã e 3 cenouras que já estão estragando, tá vendo? Porque a gente come o serviço e não faz comida em casa e acaba que perde as coisas tudo. E aqui temos 3 caju que eu ganhei ontem. Agora aqui na porta temos ketchup, molho de pimenta, mais molho de pimenta, leite condensado, fermento para bolo, massa tomate, um resto de maionese, tá quase acabando também. Aqui coco ralado e um restinho de leite em pó. Aqui temos alguma cerveja, né? E um energético. Aí aqui temos bastante água, né? Porque a gente não tem filtro. Então fica nas garrafinhas a água. Até minha água com gás acabou também, tenho que comprar. E aqui tem um vinho que eu gosto de usar para fazer carne no forno. E mais aqui embaixo temos mais água e aqui um vinagre. Esse é o freezer onde ficam as carnes. E não se esqueçam de ir lá no canal Coisas da Ed, conferir o vídeo dela, hein? Aqui está as carnes. E eu tô esperando acabar essas carnes pra mim dar uma lavada no freezer, né? Tá precisando. Então, pessoal, o vídeo foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o seu like aí pra me ajudar. Se inscreve no botãozinho vermelho aí embaixo pra não perder mais nenhum vídeo aqui do canal. Fiquem todos com Deus e tchau!